Fala aí, galera, beleza? Estamos chegando no final do terceiro, chegando no terceiro vídeo, no final. Já de 1 a 3 vídeos, é o nosso último vídeo. Pra você entender o que eu fiz aqui, não gastei dinheiro nenhum. Às vezes a pessoa pode morar, tá morando longe, num lugar longe da cidade, aí vai gastar, tem dinheiro pra gastar, uma coisa assim, você pode fazer esse jeito aqui, esse esquema, ó. A gente já vimos os fios, né? O carvão, o capacitor, não capacitor não, toda hora eu confundo. O fusível, esse aqui é um fusível de 5 amperes, tá? O liquidificador triturador. Aí, aí depois de um tempo, né? Eu olhei a bobina, não teve nada. Aqui, ó, essa bobina aqui, esse fio aqui de cobre aqui, eu olhei ali, tá tudo bem, só você olhar, se estiver brilhando, é que ela tá boa. Se você não viu o vídeo anterior, a gente fala também. Se você tá vendo esse vídeo pela primeira vez e não viu outros dois vídeos, dá uma olhada pra você entender o que a gente fez até agora. Eu aconselho vocês dar uma olhada. Agora o que a gente vamos fazer? Vamos pegar aqui, né? Vou pegar aqui, ó. Passar aqui, aqui. O que eu fiz? Aí a gente... Ó, esse liquidificador aqui, gente. Vou botar a luz aqui, estamos usando uma luz. O liquidificador aqui, ele tem uma trava. A trava é para a pessoa ligar aqui e não se machucar. A pessoa tem que colocar o copo aqui, ó, e bater aqui na travinha aqui, a travinha. Aí quando ela bater, aí que ele vai ligar. Ele só liga assim, entendeu? Ele só liga, aí ele só liga se botar o copo para ativar a trava. Quando você botou o copo, ó, botou o copo aqui, aí você tem que, ó, tem que vir, chegar até aqui, ó, aqui tá fechado, aqui desse jeito. Agora se eu virar, ó, tá, eu coloquei aqui, virei até o final, abriu. Aí ele vai rodar. Se ligou aqui, ele vai rodar. Mesmo se, entendeu? Se tivesse um copo, mesmo tivesse ligado aqui, não vai rodar, porque é uma trava de segurança. Opa, caiu aqui. Pra que essa trava de segurança? Pra de repente a mulher, né, alguém aqui, a mulher de repente bateu um vento aqui, grudou o cabelo aqui, tá, começa a rodar aqui, enrola tudo aqui. Ou alguém bota um dedo aqui, se machucar, botar alguma coisa aqui, entendeu? Aí, o que eu fiz? Aí eu liguei, né? Falei, pô, não tá. Não tá. Como se diz? Não tá ligando. Não tá ligando, né? Aí eu fui, peguei aqui na trava. Você pode ver, tem aqui a trava aqui, ó. Você bota aqui, ó, a chave de fenda, você pode ver que ela é bem firme, ó. Não desce de jeito nenhum. E aqui, ó, nem aqui, ó, desce, não se movimenta, não faz nada. Tá ruim pra caramba. Aí tá comida assim que a gente, tanto de testar com ela ligada. Aí, na hora que a gente ficou apertando aqui, ela, de repente ela rodou um pouquinho, deu uma rodadinha assim, ó, aí parou. Aí a gente logo sacou que o erro é aqui na trava. É o erro mais comum que dá, que você pode ver qualquer outro vídeo, é na trava. Agora a gente vai fazer um jeito, já que eu não quero comprar essa trava aqui, essa trava, galera, essa aqui, ó. Vamos seguir aqui o caminho, aqui, ó, deixar até aqui, ó. Vou virar até do mesmo lado, pra gente, ó, essa trava é esse aqui, ó. Isso aqui. E o que eu fiz aqui? Aí como que a trava é igual, o funcionamento dele é igual do interruptor na chave fim de curso. O que eu fiz aqui? Eu peguei aqui, ó. Pode ver que é um fio preto e um fio azul que tá lá, ó. Um fio preto, um fio azul que tá lá embaixo, tá vendo? Dá pra ver. Ó, fio preto, fio azul. Mesmo daqui, ó. Fio preto e fio azul. Eu fui e cortei. Você pode pegar uma tesoura, porque eu não tô alcançando aqui. Pegar uma tesoura, cortei e uni os dois fios, fiz uma ligação direta. Aí agora ele tá pegando. Entendeu? Se você quiser. Se vocês quiserem
Aí galera, eu uni aqui, entendeu? Ó, aí fala, aí eu uni bem aqui, ó. Uni os dois fios. Um fio aqui é de alumínio e o outro vem com cobre por dentro. Não tem importância não. Como eu não quero gastar o dinheiro, aqui ó. Aí eu vou ligar ela aqui, ó. Aí tem que cuidar aqui para não pegar. Deixa eu puxar aqui. Vou pegar aqui na refrigerador aqui, ó. Vou puxar aqui. Bota ele bem aqui, ó. O que eu vou fazer? Eu liguei. Vamos ver. Ó, aqui, ó. Vamos ligar aqui, ó. Ele tem a função, ó. Ele tem a função aqui, ó. Aqui de triturar. Você pode ficar, ou então então a velocidade 1, 2. Eu vou ligar de triturar primeiro. Aqui eu tô botando aqui, ó, pra não precisar, pra não pegar em nada. Ó. Viu? Tá pegando. Agora vamos botar na velocidade 1. Velocidade 2. 1, 2. Fiz uma liga. Aí é isso aí, galera. Até o nosso próximo vídeo. Obrigado aí quem viu até o fim. Curta, deixa seu like lá. Eu vou aqui prender os fios aqui também com fitilho. Obrigado aí, valeu.